galera, bem-vindo ao canal Apotecário, canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho, indie ou alto luxo, trazendo sempre exclusividade aí no canal, na medida que as coisas vão acontecendo, o tempo vai passando, tá? Sempre ressalto aí que a ideia do canal é auxiliar, né? É dar aquele apoio aí, muitos perfumes aí que queremos comprar um frasco, um decan. Então, às vezes, só temos que acessar aí a resenha da gringa, acessar a resenha dos youtubers aí da gringa, lá em diversas partes do mundo. Nada mais melhor do que ter na língua portuguesa um brasileiro falando apenas no canal exclusivo de perfumaria de nicho. Embora tenha muitos outros resenhistas ou youtubers aí, mas fazendo um excelente trabalho, tá? Uns aí que dispensam até apresentação, muito bom, mas se mesclam aí, generalizam, né? E acabam aí fazendo perfumes designers, às vezes contratipos, com nicho, então fica aí não atende apenas um só nicho, né? E o canal aqui é perfumaria de nicho, perfumaria indie, perfumaria alto luxo, perfumaria artesanal aí, exótica, hardcore. Então é isso aí, galera, vamos aí de novo. Hoje, jogador da casa aí. Hoje é casa Stephen Humbert Lucas 777. Bem-vindo ao mundo deslumbrante de Stephen Humbert Lucas. Hoje o jogador da casa aí é Wong Shilong. Wong Shilong aí tem uma história por trás do narguilé, do xarope narguilé, que nada mais é do que cerejas no cachimbo. É uma espécie de fumaça com cereja, coisa de outros impérios, de outras culturas, cultura aí persa, indo lá pro povo da Pérsia, do tempo do Oriente aí, antiquíssimo, né? Stephen Humbert Lucas quis passar essa experiência desse ritual aí, nesse cachimbo, tá? Frutas, amarga, xarope, tabaco, amêndoa, baunilha, ervas, né? E é isso aí que Stephen quer traduzir aí, quer passar a proposta do perfume. Vamos lá para Wong Shilong. Wong Shilong, o que que acontece aí, né? O perfume lançado em 2014, que assina essa fragrância aí, o perfumista por trás, Stephen Humbert Lucas, né? As notas aí de Wong Shilong: cereja morelo, cereja bigarro bolá, framboesa, heliotrópico, íris, cânfora, oude, madeira de teca, cedro azul, patchouli, couro, baunilha e almisca. Qual que é a leitura na minha pele e no meu nariz aí? O que acontece quando você borrifa aí Wong Shilong? O que acontece aí, né, quando você borrifa com o Shilong? Você tem aí um blast de cereja, tá? A cereja bigarro aí, ela é diferente, ela tem um tom mais plástico, tá? É diferente daquilo que a gente imagina. Você recebe esse blast aí de cereja morelo com cereja bigarro. A cereja bigarro aí, ela tem um toque extremamente exótico, totalmente inusitado, excêntrico aí, tá? E quando elas se misturam aí, dá uma nota de topo. Essa saída inicial, ela é totalmente desafiadora com essa framboesa junto, mas as cerejas
são os jogadores principais. É cereja, framboesa, toques fumaçados, jogadores principais aqui. Ah, mas cereja, framboesa, couro, isso tá me remetendo a Tuscan Leather, a Newton Ford, framboesa individual da Mont Blanc, esquece tudo isso, apaga isso aí. Isso aqui é totalmente diferente, isso aqui é para os não fracos de coração. Perfume para colecionador, pessoas que já, usuários que já estão acostumados aí com perfumaria de nicho, hardcore. A saída é para narizes aí não muito experientes, a saída pode assustar muito. Stephen Herbert Lucas é uma casa muito misteriosa, muito exótica, muito inusitada, tá? Aqui o excêntrico fala mais alto, essa saída plástica da cereja, uma cereja ácida e ao mesmo tempo misteriosa, tá? Não é para qualquer nariz, não é para qualquer pessoa aí que vem da linha design querer se aventurar achando que vai encontrar aqui notas aí que vai agradar já de começo, tá? É muito assim. Exótico, excêntrico, tá? Pode não agradar todo mundo, tá? A qualidade do material aqui, a realidade é 4K, tá? Sinto a cereja, sinto os talos das folhas da cereja, aquelas pequenas folhas, framboesa, de uma maneira que você jamais cheirou, cereja bigarro, de uma maneira que você jamais cheirou, se você já cheirou esse tipo de cereja na vida. Tá muito, muito misteriosa, muito ácida, uma espécie de plástico, um cheiro de uma espécie de plástico aí, não tem, esquece perfumes frutal, perfume aí que, é frutal, os aromas, não, aqui é desafiador, é a palavra certa, tá, a palavra certa é desafiador, passando alguns minutos, de 7 a 10 minutos, já entra o couro e o oud aqui é esfumaçado, não é animálico, o couro dá um tom animálico, um tom aqui na minha mente dá um tom de esse couro é um couro com oud dá um tom de fumaça, tá? Dá um tom de fumaça, né? Talvez aí tá a proposta, essa é a proposta de Stefan, né? Essa cereja aí dentro desse cachimbo pegando fogo. Usar isso é uma experiência sensorial. Se haver algo nessa galáxia, que se pareça com isso, me avisem. O real, hardcore, exótico ao extremo. O tempo vai passando, a cereja fica cada vez mais canforada, xarope de cereja exótica, tá? O tempo vai passando, a cânfora entra com mais força, vai lembrando o xarope aí, dando esse tom xaropado, inusitado, exótico, tá? A 2 horas a 3 horas esse tom de xarope ele aumenta mais ainda, dando esse tom, entra essa cânfora. É belíssimo perfume, desafiador ao extremo. Eu vejo um xamã usando isso, ou alguém aí no universo da perfumaria de nicho aí que aprecia, coleciona. Depois de 2 horas e meia a 3 horas, começa a entrar os outros jogadores pouco expressivos, como a madeira de teca, a baunilha reforçando aí esse narguilé, né? Uma íris diferente, nunca vi uma íris desse jeito, uma íris diferente, misteriosa, nunca vi uma íris assim. Ele já vai ficando um pouco mais linear, framboesa, secado pela íris misteriosa e canforado. Projeta aí 2 horas e meia, tá? Uma boa projeção, 9.5 aí. Versatilidade, não é um perfume pesado, também não é um perfume leve, não é um perfume frutalzinho, entre aspas falando, tá? É algo misterioso, algo que você nunca cheirou, muito inusitado, tá? Acredito que no verão esse perfume que não vai rolar, tá? Essa cereja dá esse tom aí emborrachado, plastificado, com essa framboesa,
esse couro, esse úrdidão, esse toque esfumaçado no perfume, tá? Não fala muito da fumaça. O jogador principal é cereja, bigarro e framboesa, tá? Sinto aqui, são os jogadores principal. A fumaça do couro e do oud são comedidos, tá? Versatilidade, eu acredito que seja primavera, outono e inverno. No verão, pode incomodar alguns darinhos. Como usar conchilon? Eventos exclusivos, semi-formal, formal. Eu acredito que numa balada também vai ficar legal. Uma balada aí diferenciada, acho que vai ficar legal. Esse perfume, não, embora seja um perfume que tenha um tom sóbrio, mas não é um perfume clássico. Acho que dá para usar numa balada esse perfume, mas é bem diferente, bem inusitado, né? Marca você vai ser notado. Semi-formal, formal, eventos de exclusividade, muito diferente, muito exótico. Talvez é o perfume mais exótico que eu resenhei aqui no canal, tá? Não agrada todo mundo. Na verdade, quem não tem um nariz mais, não vai agradar quase ninguém, né? Mas quem já tem uma certa experiência com perfume de nicho, já tem um nariz um pouco mais experimentado, eu acredito que vai acabar gostando, né? Vale, é um perfume único, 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 é a palavra certa, perfume único, desafiador, intrigante, tá? Compra cega desse perfume, jamais, tá? Jamais compra cega, tá? E é isso aí, galera, essa foi a resenha de Conchilon, inspirado na cidade de Quon. Né, perfume de xamã, perfume inusitado, diferenciado, único, né? Sem falar da apresentação é 10, né? Esse boné, essa tampa do perfume, o símbolo do pavão ali, tem uma pena de pavão, uma pluma de pavão, cristal Swarovski no meio, como a água azul do mar. Apresentação fenomenal, uma obra de arte, um frasco, né? A tampa inspirada nas catedrais otomanas, né? Inspirada no Império Russo, né? O Império Otomano aí, inspirada nas catedrais russas. É isso aí, galera, essa foi a resenha. Obrigado por curtir, assinar o canal e até a próxima resenha.